façam seus registros biométricos. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão e debater as dificuldades enfrentadas pelos portadores da esclerose múltipla no Estado. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. E-mail da senhora Vânia Maria Pinto da Cunha, recebida através do Fale com as comissões, encaminhando a manifestação feita ao Ministério Público de Minas Gerais para conhecimento desta casa e os devidos encaminhamentos e adoções de medidas cabíveis para apuração dos fatos relatados, bem como providências no sentido de regularização da situação entre a Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte e a FEMIG. Ofício do vereador Anderson Vidal, presidente da Câmara Municipal de Manhumirim. Ofício do senhor Luiz Marcelo Cabral Tavares, chefe de gabinete da Secretaria de Saúde, em resposta a requerimento desta comissão, informando que a Secretaria está se empenhando para o adimplemento de seus deveres e para a retomada da normalidade de suas atribuições. E-mail da Assessoria de Comunicação da Câmara Municipal de Lagoa Santa. E ofício do senhor Helder Magno da Silva, Procurador Regional dos Direitos do Cidadão do Ministério Público Federal. Publicado no Diário do Legislativo, em resposta a requerimento desta comissão, solicitando que apresente informações complementares, incluindo aporte de verba rubrica que teria sido destinada irregularmente em Minas Gerais e ou insumos básicos custeados pela União, faltante nos hospitais estaduais. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como relatores. Projeto de Lei 207/2015, no primeiro turno, do deputado doutor Jean Freire. 4.508/2017, no primeiro turno, do deputado doutor Wilson Batista. E 350/2019, no primeiro turno, do deputado doutor Paulo. Essa presidência avoca para si a relatoria dos projetos de leis número 5.455 e 729, ambos do primeiro turno. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de propostas que dispensa a apreciação do plenário. Requerimento 1981/2019, do deputado Bruno Engler, que requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Saúde, pedido de providência para que seja feita com urgência a reforma do Hospital São Vicente de Paulo, no município de Piranga, tendo em vista o estado de precariedade e de ineficiência funcional em que se encontra a referida unidade hospitalar. Em votação, requerimento do deputado Bruno Engler. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento 2704/2019. Requer seja encaminhado ao Ministério de Saúde pedido de providências para que os equipamentos da UPA de Diamantina, que estão parados há muitos anos, sejam liberados para serem utilizados pelos usuários do Sistema Único de Saúde do município. Da deputada delegada Sheila, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, está aprovado. Requerimento 2075/2019, da deputada Sheila, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde pedido de providências para que seja realizada com urgência uma força-tarefa no combate à dengue no município de Juiz de Fora, com a disponibilização do Fumacê, tendo em vista a alta incidência dessa doença no município, bem como as 10 mortes confirmadas no boletim epidemiológico publicado por essa secretaria. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Também da deputada Sheila, requerimento 2076/2019, requer seja encaminhada à Prefeitura de Santos Dumont,
pedido de providências para garantir o fornecimento do medicamento ácido valproico, que está em falta no município, tendo em vista que o remédio é muito importante para o tratamento da epilepsia e consta na lista do SUS e na Relação Nacional de Medicamentos Essenciais, que é no RENAME. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento 2078 da deputada Sheila, requer seja encaminhada à Prefeitura de Juiz de Fora, pedido de informações sobre o motivo da falta de aparelhos e fitas de medição de glicose nos postos de saúde da Zona Norte desse município e a previsão para que esses materiais estejam disponíveis para a população. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Também da deputada Sheila, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde, Secretaria de Estado da Saúde, pedido de providências para fornecer à população de Juiz de Fora os 80 medicamentos que estão em falta na unidade do Núcleo de Assistência Farmacêutica desse município. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Deputado Cleitinho, requer seja encaminhado à Associação Nacional dos Serviços Municipais de Saneamento, que é a SEMAE, Regional de Minas Gerais, em Itabirito, pedido de informações sobre os dados operacionais e gerenciais relativos ao serviço de esgotamento sanitário de todos os municípios associados que constam com o Serviço Municipal de Saneamento no Estado, incluindo para cada município operado a extensão de rede coletora e extensão de interceptores, a quantidade de elevatórias de estação e de estação de tratamento de esgoto, bem como os dados financeiros de cada município relativos à arrecadação tarifária, aos custos e ao eventual lucro obtido na prestação do serviço de esgotamento sanitário. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Deputado Leonídio Bolsas, requer seja encaminhada à Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, pedido de providências para realização de investimento em canalização de água da barragem do distrito de Machado Mineiro para a estação de tratamento do distrito de Itamaraty, no município de Águas Vermelhas. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Também do deputado Leonídio Bolsas, requer seja encaminhado ao Ministério da Saúde e à Secretaria de Estado de Governo, pedido de providências para a realização de análise da água, da qualidade da água da barragem de Setúbal, no município de Genipapo de Minas. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Deputado Douglas Mello, requer seja encaminhado ao Governo do Estado pedido de providências para o pagamento da dívida do Estado com o Instituto Mário Pena, localizado em Belo Horizonte. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento 2319/2019, requer seja formulado manifestação de pesar pelo falecimento do senhor Gilberto Madeira Peixoto, ex-presidente da Academia Mineira de Medicina. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e a votação de proposições da comissão. Requerimentos do deputado Betinho Pinto Coelho. O deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater o programa de triagem neonatal no Estado de Minas Gerais e a possibilidade da sua ampliação. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Do deputado Eduardo Biaxi. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada visita ao Hospital Risoleta Neves, no município de Belo Horizonte, para conhecer as dependências e condições de funcionamento da instituição. Não vou colocar em votação, porque eu quero conversar com o Duarte Biaxi. Um requerimento para conhecer as dependências do hospital, não vejo sentido para isso.
Deputado Sargento Rodrigues, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhada à Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, e ao Instituto de Previdência e Servidores do Estado de Minas Gerais, IPSENG, pedido de providências para que sejam retomados de imediato os atendimentos pelo IPSENG nos hospitais sediados no município de Contagem, conforme ofício número 026/2019, encaminhado a este parlamentar pelo presidente da Associação Mineira de Agentes e Servidores Prisionais, a MASP, senhor de Emerson Souza Dias, com a suspensão dos atendimentos, os servidores estão desamparados sem atendimento hospitalar, como também no serviço de urgência. Assim sendo, com o apoio dos pares, solicito a aprovação deste requerimento. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Deputado André Quintão, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater proposta de implantação de organização social nas unidades hospitalares da Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, FEMIG. Eu gostaria também de colocar esse requerimento em votação na próxima reunião, porque é o que consta, nós não temos nenhuma informação oficial de que os hospitais da rede FEMIG serão administrados por entidades não governamentais. Deputado doutor Paulo, seja enviado à Secretaria de Estado de Saúde pedido de providência no sentido de regularizar os repassos financeiros para os seguintes hospitais: Hospital Samuel Libânio, em Pouso Alegre, Hospital Regional de Varginha, Santa Casa de Itajubá e Hospital Escola de Itajubá. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Deputada Beatriz Cerqueira, a deputada que subscreve requer de Vossa Excelência nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a situação dos agentes comunitários de saúde e dos agentes de combate a endemias, tendo em vista o descumprimento por parte da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte da Lei Federal 13.708, de 14 de agosto de 2018, que regulamenta o aumento progressivo do piso salarial dessas categorias. A presidência também não vai votar esse requerimento, porque isso aqui entendo que é um assunto atinente à Câmara Municipal e não à Assembleia de Minas. Eu passo a presidência... Não, mas aqui já tem vários deputados. Requerimento apresentado pelo deputado do professor Cleito, solicitando que seja enviado ao secretário de Estado de Saúde pedido de providência no sentido de avaliar a possibilidade de remunerar os hospitais conveniados ao SUS-MG pela produção e não pela contratualização, como é feito atualmente. Interessante. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam, como se encontra, aprovado. O deputado professor Cleito, seja enviado ao secretário de Estado de Saúde pedido de providências no sentido de atualizar os valores pagos pelo Estado aos hospitais conveniados ao SUS que aderiram a programas de fortalecimento dos hospitais, como, por exemplo, ProOSP. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam, como se encontra, aprovado. Também do professor Cleito, que seja enviado à presidência do IPSENG pedido de providências no sentido de fortalecer a rede de assistência à saúde em todo o Estado. Requer ainda que seja implementada uma ação estratégica no sentido de celebrar convênios prioritariamente com entidades de assistência hospitalar que já sejam conveniadas ao SUS. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Também do professor Cleiton, que seja enviado à presidência do IPSENG pedido de providência no sentido de implantar uma estratégia de ação que priorize a celebração de convênios da entidade com instituições filantrópicas de assistência hospitalar. Para implantar uma estratégia de ação que priorize a celebração de convênios da entidade
com instituições filantrópicas de assistência hospitalar. Requer ainda que seja criada uma tabela de procedimentos que remunere com valores superiores à tabela básica do Instituto aos serviços conveniados com entidades filantrópicas. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneça como se encontra, aprovado. Eu passo a presidência ao doutor Wilson para que faça e coloque em votação o requerimento de nossa autoria. Requerimento do deputado Carlos Pimenta. Requer nos termos regimentais que seja encaminhado ofício ao prefeito de Porteirinho, Silvanei Batista, cumprimentando-o pela ampliação em mais de 12 bases do SAMU no consórcio da macro-região norte, beneficiando inicialmente os municípios de Bocaiúva, São Francisco de Sá, Monte Azul, com as unidades de suporte avançado, e as cidades de Jequitaí, Mirabela, Olhos d'Água, Curral de Dentro, Grão-Mongol e Verdelândia, com unidades de suporte básico. Em votação, requerimento... Presidente, para encaminhar a votação, eu só vou tomar 2 minutinhos. Primeiro, quero, de público, agradecer ao Ministério da Saúde pelo atendimento, uma reivindicação de vários prefeitos do norte de Minas, mas principalmente pelo presidente do CISRUM, que é o Consórcio Intermunicipal de Saúde da região macro norte, responsável pela manutenção do SAMU. Nessa ocasião que nós estivemos em Brasília, nós fomos bem recebidos pelo secretário executivo do Ministério da Saúde, Dr. Francisco de Assis, é mineiro, tem feito um trabalho excepcional em Brasília. Ele tem sobrevivido a todos os ministros que passaram nos últimos anos, exatamente pela sua competência, pela sua dedicação e pelo conhecimento que ele tem do Estado de Minas, do país como um todo, e priorizando efetivamente aquelas ações que precisam ser priorizadas. E hoje nós vamos inaugurar, dentro de alguns dias, mais 12 bases do SAMU na Macro Norte. É uma das regiões mais problemáticas que nós temos no atendimento de urgência e emergência, que é praticamente quase que 45% do estado de Minas Gerais, essa metade norte para cima. E esse programa foi o primeiro a ser implantado em todo o país, há muitos anos. Na época, o secretário era o Marcos Pestana, e foi feito esse trabalho piloto na região do norte, com aquela máxima de que se der certo no norte, dá certo em qualquer região, devido à distância de uma cidade para outra. Naquela ocasião, nem asfaltamento das vias de acesso dos municípios nós tínhamos. E hoje, esse SAMU Macro Norte, ele é referência para o país todo, referência para outros estados, tal o trabalho que eles fazem, a competência, os números mostram essa eficiência da região Macro Norte. E agora a região vai receber mais 12 bases do SAMU, de imediato 8, 3 unidades, 3 unidades de suporte avançado, com a presença do médico 24 horas. Né, Montes Claros já tem 3 unidades dessa, e as cidades de Francisco Sá, fica às margens da 251, no local que mais ocorre acidente automobilístico no nosso estado, vai receber essa unidade avançada. Monte Azul e Bocaiúva, também é uma cidade que precisa disso. E 5 bases de unidade de suporte básico. A ambulância comum do SAMU mesmo, com socorrista e com pessoas capacitadas. Então, fiquem os nossos cumprimentos ao senhor secretário executivo do Ministério da Saúde e ao prefeito Silvanei Batista, prefeito de Porteirinha, presidente do SAMU no Macro Norte, que tem feito excepcional trabalho naquela região. Muito obrigado. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado. Devolvo a palavra ao deputado Carlos Pimenta. Para receber os requerimentos, nós temos aqui alguns requerimentos que estarão sendo recebidos hoje e serão votados na próxima semana, na próxima reunião ordinária. Do deputado Coronel Henrique, ele solicita que seja realizada audiência pública para debater a prática da ecoterapia ou regulamentação
e a ampliação do acesso a esse tipo de tratamento no Estado. Do deputado Coronel Henrique, solicitando que seja realizada audiência pública para debater a prática da sinoterapia como método terapêutico, sua regulamentação e a ampliação do acesso a esse tipo de tratamento no Estado. Do deputado Betão, que seja encaminhada à Prefeitura Municipal de Juiz de Fora pedido de providências para que regularize o estoque de seringas para insulina, fitas de medição de glicemia e medicamentos para diabetes e hipertensão no posto de saúde do bairro Santa Cândida. Também está recebido. Da deputada Beatriz Cerqueira, que seja realizada a audiência pública para debater os impactos da atividade minerária na saúde da população atingida pelos empreendimentos. Também está recebido da deputada Beatriz Cerqueira, solicitando que seja realizada a audiência pública para debater análise para debater e avaliar as deliberações do 16ª Conferência Nacional de Saúde, realizada em Brasília de 4 a 7 de agosto de 2019, bem como os resultados da 9ª Conferência Estadual de Saúde, realizada 25 e 27 de junho de 2019, aqui em Minas Gerais. Bom, passa-se a terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater as dificuldades enfrentadas pelos portadores da esclerose múltipla no Estado. A presidência... A presidência agradece a presença da senhora Aline Esteves Pacheco, que é presidente da AMAPEM, Associação Mineira de Apoio aos Portadores de Esclerose Múltipla, e do senhor Antônio Pereira Gomes Neto, chefe de serviço de neurologia da Santa Casa de Belo Horizonte. Os nossos agradecimentos aos nossos convidados. Eu passo, neste momento, a palavra para o deputado Oswaldo Lopes, autor do requerimento que deu origem a esta reunião, para tecer suas considerações iniciais. Bom dia a todos e a todas. Infelizmente, nós gostaríamos que essa audiência fosse realizada em maio, né, que é o mês internacional das pessoas com esclerose múltipla. Mas, devido à grande demanda aqui da Comissão de Saúde, não foi possível realizá-la nesse mês. O objetivo, né, principal dessa audiência é escutarmos, né, e entender as demandas e as necessidades, né, da AMAPEM, principalmente das pessoas portadoras de esclerose múltipla, para que possamos encaminhá-las ao governo estadual. Agradeço aos membros da AMAPEM, Associação Mineira de Apoio aos Portadores de Esclerose Múltipla, em especial ao Dr. Antônio, que está aqui, né, conosco, e a Aline. É uma causa muito nobre e entendemos que carece de enorme atenção do Poder Legislativo. Eu vou passar a palavra, eu gostaria que compôsse a mesa conosco, o doutor Antônio. Ele é médico, Antônio Pereira Gomes Neto. Ele é chefe e médico do Serviço de Neurologia da Santa Casa de Belo Horizonte. Por gentileza, poderia, se quiser compor conosco aqui também, em cima. Será um prazer tê-lo aqui na mesa conosco. Só fica à vontade. O senhor que sabe, se eu quiser ficar aqui em cima conosco. Eu acho que aqui seria mais importante, tanto para o senhor quanto para a Aline, porque essa nossa reunião ela está sendo transmitida ao vivo. E aqui tem uma imagem mais frontal, e o senhor poderá conversar com milhões de mineiros neste momento e passar para a Aline, por favor. Aline também, por gentileza, faça a gentileza de compor a mesa conosco. Muito obrigado aí ao deputado Oswaldo. Eu entendo a importância dessa audiência, por se tratar de uma doença muito pouco conhecida. É uma doença rara, pouco conhecida, que atinge aí milhares de mineiros. Uma doença que
se o diagnóstico não for bem feito no início dela, e às vezes a doença ela pode vir a apresentar diagnóstico, muitas vezes muito, muito na frente, muitos meses, muitos anos após a instalação dela, uma doença em que tira praticamente a capacidade das pessoas ter uma vida quase que normal, no seu estágio mais avançado. Uma doença até mesmo que existe até muito tabu nessa doença, Antônio, porque uma das grandes teorias é a de que a causa da esclerose múltipla é uma causa viral. E eu já vi até na literatura, até por curiosidade, eu sou médico, mas eu sou cirurgião, não sou neurologista, até aventaram a possibilidade da vacina de hepatite poderia ser uma das causas. Mas nada disso foi provado, acho que o senhor tem a palavra daqui a pouquinho para poder esclarecer todos esses fatos, mas o mais importante é mostrar, né, o que é a esclerose múltipla, a sintomatologia dela, principalmente, quais são os recursos que nós temos, principalmente aqui no nosso estado, uma doença que atinge milhões de pessoas no mundo todo, salvo engano, quase 3 milhões de pessoas no mundo todo, e era muito importante que pudesse esclarecer uma linguagem, o senhor é professor, bem simples, para que a pessoa entenda isso, mas mostrar também que não só a Assembleia está preocupada, através do deputado Oswaldo, mas também que Minas Gerais precisa ter uma visão voltada para as doenças raras, dentre elas a esclerose múltipla. Sejam muito bem-vindos à Comissão de Saúde, e neste momento nós passamos a palavra ao senhor, porque o senhor usar pelo tempo que achar necessário, para que aí possa nos esclarecer todos esses pontos, né? Então, muito obrigado pela presença, o senhor tem a palavra. Bom, eu queria agradecer a AMAPEM, porque, assim, só para esclarecer, eu não faço parte da AMAPEM. Tá? Eu posso interrompê-lo um minutinho? Claro, nós acabamos de receber aqui a visita, ela foi a nossa convidada, a doutora Joseli, nossa promotora, para que possa participar também dos nossos trabalhos. Bom, então, eu queria agradecer à AMAPEM pelo convite, porque foi a AMAPEM que me convidou para estar aqui, mas é um prazer estar aqui. Eu queria dizer também que esta não é a primeira vez que eu venho aqui numa audiência pública sobre o mesmo tema. Há alguns anos, 8, 9 ou 10 anos, mais ou menos, aconteceu um outro evento semelhante. Mas, então, assim, de lá para cá, algumas coisas aconteceram, e mesmo que se diga que essas coisas demoram muito, eu continuo sendo otimista, e eu acho que sempre vale a pena tentar os vários setores, né, envolvidos no atendimento médico, na assistência médica, todos eles podem ajudar um pouquinho. Então, eu vou falar um pouquinho sobre a doença, para que todos, pelo menos, consigam compreender um pouco. Primeiro, o seguinte, nós estamos falando de... Não, antes disso, nós temos na Santa Casa, eu sou o coordenador do Serviço de Neurologia da Santa Casa, coordenador do Programa de Residência Médica em Neurologia, e coordeno um grande serviço de atendimento aos pacientes portadores de esclerose múltipla. Nós acompanhamos, na Santa Casa, cerca de 500 pacientes portadores da doença e mais um outro tanto de pacientes que estão em fase ou diagnóstica ou que estão sendo... outros diagnósticos estão sendo feitos. Então, é um serviço que funciona há bastante tempo na Santa Casa e funciona razoavelmente bem. Mas tem gargalos que, ao longo da sessão, eu acho que a gente vai poder falar disso. Mas trata-se basicamente de uma doença. Por que ela é uma doença importante? Um dos motivos é que ela provavelmente já não é tão rara assim. É uma doença que está aumentando a sua incidência de forma exponencial no mundo inteiro. Ela faz parte do grupo das doenças chamadas autoimunes, ela é uma delas,
E todas as doenças autoimunes estão aumentando a sua incidência no mundo inteiro. De um lado, isso é atribuído, naturalmente, à possibilidade de diagnósticos mais adequados, mais precoces, mas, principalmente, em mudanças relacionadas ao meio ambiente e a hábitos de vida, o desenvolvimento das populações, desenvolvimento tecnológico das populações, a maneira das populações viverem. Então, na verdade, a esclerose múltipla ela está caminhando muito rapidamente para deixar o grupo das doenças raras, porque ela é cada vez mais comum. Ela é cada vez mais comum no mundo inteiro e no Brasil, inclusive, e em Belo Horizonte, inclusive, no estado inteiro. Pois bem, nós estamos falando também de uma doença que tem uma característica que a torna especialmente cruel em algumas situações, porque nós estamos falando de uma doença que acomete pessoas muito jovens. E eu não estou com isso querendo dizer que as doenças que acometem pessoas idosas, que todos nós seremos um dia, elas devem ser negligenciadas, claro que não. Mas esta é uma doença que acomete pessoas entre 15 e 40 anos, 15 e 45 anos principalmente, exatamente no momento mais produtivo das suas vidas, onde elas estão desenhando seus projetos pessoais, familiares, afetivos, profissionais, etc., desenhando seus sonhos, e esta doença pode interrompê-lo abruptamente. É uma doença que é pouco frequente na infância, mas ela é cada vez mais diagnosticada na infância, e é pouco frequente depois dos 60 anos, mas ela também é cada vez mais diagnosticada nessa faixa etária. Então, esta expansão, inclusive desses dados demográficos, né, torna a doença hoje completamente diferente do que ela era há 50, 40, 30, 20 anos atrás. O conhecimento científico sobre a esclerose múltipla, em especial, mas sobre isso que nós chamamos de neuroimunologia, ele aumentou exponencialmente também nos últimos 20, 30 anos. Provavelmente é a área da medicina, a imunologia, que aumentou o seu conhecimento nos últimos anos. Isso atingindo todas as especialidades, as subespecialidades. Hoje, há uma interação absoluta entre as várias especialidades clínicas. Então, a neurologia não consegue viver sem a endocrinologia, sem a oncologia, sem a cardiologia, porque há uma interação absoluta, frequentemente baseada em questões imunológicas, que une esses pacientes. Pois bem, e esta é uma doença que, quando ela começa a... quando ela se manifesta, ela pode se manifestar de duas maneiras. Ela pode se manifestar realmente no início, uma manifestação clínica que está determinando o início da doença, e os exames vão mostrar que realmente a doença está no seu início, mas ela pode se manifestar inicialmente, mas que nós, clinicamente, mas quando nós vamos fazer o diagnóstico, nós identificamos que essa doença se iniciou há muito tempo atrás, o que faz com que os pacientes... sejam completamente diferentes uns dos outros. Nós não temos dois pacientes iguais. E há não só uma tendência, mas uma necessidade no mundo inteiro hoje de tentar individualizar os tratamentos, porque o tratamento dos pacientes não é semelhante, ou não deveria ser semelhante. Acontece que o avanço do conhecimento nos últimos 20, 30 anos permitiu que nós também, também desenvolvêssemos um tipo de conhecimento que, para nós, foi o que mudou a vida dos pacientes e do atendimento. Identificar o paciente rapidamente, no início da doença, é completamente diferente de identificar, fazer esse diagnóstico daqui a um ano, ou dois, ou três, ou quatro, ou cinco, ou seis. Isso pode parecer uma coisa assim, mas todas as doenças são assim. É verdade, todas as doenças, diagnósticos precoces são importantes. Mas o que acontece em relação à esclerose múltipla é que nós temos um tipo de lesão que, na verdade, é uma inflamação que vai acometer cérebro e medula espinhal,
que rapidamente pode determinar limitações, às vezes, irreversíveis, motoras, sensitivas, autonômicas, cognitivas, se algo não for feito rapidamente. E o que acontece na doença nos 2 ou 3 primeiros anos, no máximo, é o que vai determinar como esse paciente estará daqui a 10 anos, 15 anos, 20 anos, 30 anos. Ora, mas como nós estamos falando de uma doença que pode se manifestar aos 15 anos de idade, 18 anos de idade, 20 anos de idade, depois de 10 anos, essa pessoa tem 30 anos, ainda é jovem. Com 20 anos de doença, essa pessoa tem 40 anos e ainda é um jovem. Com 30 anos de doença, ela terá 50 anos. E tudo, ou o mais importante das nossas intervenções, precisam ou deveriam ser feitas muito no início da doença, porque é exatamente este período que vai determinar, e os estudos no mundo inteiro demonstram isso com muita clareza, o que acontece nos 3 primeiros anos é muito mais importante, do ponto de vista prognóstico, para o futuro dessas pessoas, do que aquilo que vai acontecer depois de 5 anos, depois de 10 anos, depois de 15 anos. E isso cria uma angústia, porque esta é uma informação que foi chegando nos últimos 20 anos a partir de pesquisas no mundo inteiro. E nós sabemos que é natural que a informação científica ela chega mais rapidamente para os seus agentes, né, que são os médicos, né, do que para as administrações, para a burocracia, né, para as autarquias. É natural que seja assim. Mas, quando isso começa a ter um espaço muito grande de tempo, quando nós não conseguimos fazer com que isso chegue num período razoável para que o poder público possa nos ajudar, isso gera uma angústia, porque o que vai acontecer é que, frequentemente, nós estamos diante de alguns pacientes ou destes pacientes, nós sabemos o que deveria ser feito, nós sabemos o que precisa ser feito e não conseguimos fazer. E fazemos o que é possível. Claro, fazer o que é possível é melhor do que não fazer, mas, à medida que avança o nosso conhecimento, aumenta a nossa angústia também e aumenta o risco desses pacientes, porque agora nós sabemos desse risco. Pois bem, acontece que, para que isto aconteça, e nós não estamos falando aqui só de tratamento, é preciso que esses pacientes possam chegar rapidamente a um nível de assistência que permita o diagnóstico. E isto é uma outra angústia. Eu disse que lá na Santa Casa, bom, nós temos lá, nós atendemos acompanhamos cerca de 500 pacientes, tal, e nós tentamos facilitar ao máximo a chegada desses pacientes lá. E nós estamos falando de assistência pelo SUS. Os assistentes da clínica neurológica, o grupo da clínica neurológica, mais os residentes, eles se empenham e não tem hora para acabar os atendimentos, e nós facilitamos. Mas isso não é suficiente, claramente não é suficiente, porque muitos desses pacientes deveriam ter chegado há 3 meses, há 6 meses, há 1 ano, há 2, há 3, há 4, e eles chegam muito tarde. Eles chegam muito tarde porque não conseguiram o acesso nas suas cidades, nas suas regiões, eles não conseguiram este acesso, não conseguiram por motivos diferentes. Não conseguiram, porque há uma desinformação. E aí há uma tentativa das entidades médicas, da Academia Brasileira de Neurologia, da Sociedade Mineira de Neurologia, de tentar levar esta informação ao conjunto dos médicos do Brasil inteiro, das várias regiões. E eu queria só dizer que, na semana que vem, vai acontecer em Montes Claros o Congresso da Sociedade Mineira de Neurologia, a partir de quarta-feira. E nós estaremos lá e vamos falar de um punhado de coisas, inclusive de esclerose múltipla. Então, há essa tentativa da informação. Mas a informação, muitas vezes, barra numa outra coisa. Nós não temos dúvidas que a saúde, a organização da saúde no Brasil ou em Minas Gerais, está muito mais organizada do que já foi há 30, 40 anos atrás. Não temos a menor dúvida disso. Mas a demanda vai aumentando e a organização da assistência não consegue acompanhar. Então, seria preciso que a gente criasse atalhos para que esses pacientes chegassem rapidamente do posto de saúde
a um especialista, e esse especialista, identificando a possibilidade do problema, pudesse enviar esses pacientes, encaminhar esses pacientes para centros de referência, ou que não tivesse esse nome, mas para centros que fossem claramente capazes de identificar e trabalhar com esses pacientes com mais clareza. E isso não acontece, porque há um gargalo que começa lá na assistência básica, passa às vezes, e essa organização é claro que é necessária, atendimento primário, secundário, terciário, é óbvio que isso é necessário, mas esses gargalos, às vezes, impedem a chegada desses pacientes a tempo nos centros onde eles podem ter uma assistência adequada. E aí nós voltamos ao problema anterior. Eles demoram muito e perdemos um tempo enorme para poder intervir sobre a doença, sobre esses pacientes. Acontece também que esclerose múltipla não é apenas um problema neurológico e medicamento. É também alguma coisa que vai merecer cuidado multidisciplinar, psiquiatria, a psicologia, a reabilitação com fonoaudiologia e fisioterapia, terapia ocupacional, vai ser fundamental para uma boa parte desses pacientes, não todos, mas uma boa parte deles. As outras especialidades frequentemente precisam ser acionadas. Então, na Santa Casa, nós temos essa possibilidade, porque é um hospital muito grande, com todas as especialidades, e nós, de alguma forma, conseguimos fazer com que isso ande de uma maneira razoável. Mas não é suficiente, porque nós não estamos falando apenas da Santa Casa, nós estamos falando do Estado inteiro, mesmo porque nós não conseguimos atender todos os pacientes com esclerose múltipla do Estado. E a gente percebe esse gargalo na rede de assistência, de encaminhamento. Propostas já foram feitas, já foram desenhadas pelas associações de pacientes, muitas vezes nos convidam, não só a mim, mas outros colegas do Estado, que também trabalham com isso, para desenhar a possibilidade de uma rede de assistência que fosse mais ágil, mas as coisas não andam, e o que gera cada vez mais angústia. Só para vocês verem, eu estou vendo ali, se vocês virem ali por trás do vidro, olha só, qual que é a média de idade daquelas pessoas ali? E eu reconheço uma parte delas. Nós estamos falando de pessoas portadoras de esclerose múltipla. Olha só, são só jovens, estão lá sorrindo. Né? São jovens. E o que nós fizermos agora por eles vai determinar o que acontecerá com eles daqui a pouco. Por isso, a angústia. Então, assim, primeiro, para terminar isso aqui, que eu também não vou ficar falando muito aqui sobre a doença, né? Muita coisa. Primeiro, é uma doença de pessoas muito jovens. Segundo, ela pode ser dramática se não for identificada rapidamente, tratada rapidamente e tratada adequadamente, não de qualquer maneira. Segundo, está deixando progressivamente de ser uma doença rara. E ainda que, por exemplo, artrite reumatoide é uma doença autoimune. E é muito mais frequente do que a esclerose múltipla. A população portadora de artrite reumatoide é muito maior, mas os danos são incomparavelmente menores. Eu não estou querendo aqui, de forma nenhuma, tirar a importância da artrite reumatoide, de forma nenhuma. Nós temos um trabalho, nós precisamos trabalhar, por exemplo, de mãos dadas com a reumatologia, porque é comum que estes pacientes tenham mais de uma doença. Eles tenham doenças semelhantes que são frequentemente confundidas. Então, assim, não é uma doença rara, é uma doença que precisa de assistência multidisciplinar, é uma doença que está aumentando exponencialmente a sua incidência no mundo, e é uma incidência, isso, daquelas pessoas ali, ou de algumas delas. Tá? Doutor Antônio, até que para esclarecer ao público que está nos assistindo na TV Assembleia, quais são os sintomas iniciais para detectar a esclerose múltipla? Porque essa pergunta pode estar sendo feita lá fora. Eu mesmo, né, não sou médico, sou leigo no assunto, e me interessa saber quais são os sintomas iniciais onde se detecta essa doença. Qual é um dos maiores problemas no diagnóstico? É um dos maiores problemas, além desse, do acesso, etc. É a não identificação daquele sintoma como um sintoma neurológico que pode estar sendo causado por outra coisa. Por exemplo, é muito frequente que o primeiro sintoma
e, às vezes, de forma recorrente, sejam dormências, formigamentos, formigamentos na mão. À noite dormindo? Não, ao longo do dia. E, às vezes, isso dura uma semana, 10 dias, 15, e com uma característica, ele desaparece. E pode desaparecer completamente. Meses depois, aparece na outra mão. E ele fica também durante algumas semanas, uma semana, duas, três, e também desaparece. Então, na maioria dos pacientes, há uma longa fase da doença que eles podem, por exemplo, apresentar vertigens. Vertigem. Todo mundo aqui já teve uma ou outra vertigem na vida, ou tem tonteiras. E quando essas coisas aparecem e desaparecem, qual é a causa ou uma das quatro principais causas de diagnóstico equivocado em relação à esclerose múltipla? Atribuir esses sintomas a manifestações psíquicas. Manifestações psíquicas. Parte desses pacientes vão passar, às vezes, 1, 2, 3, 4 anos rodando entre o psiquiatra e a psicoterapia, porque não se percebeu que tinha alguma outra coisa acontecendo. Nós podemos ter, por exemplo, uma alteração visual. Uma alteração visual que pode durar uma perda visual ou uma visão dupla, que a gente vai chamar de diplopia, que pode durar, repito, 2 semanas, 3 semanas e desaparece. E o fato de desaparecer, em boa parte desses pacientes, faz com que ou eles não se preocupem, ou o profissional não se preocupe muito, ou que isso seja atribuído a, olha, você não tem nada, você não tem nada, tá? Ia perguntar alguma coisa. Doutor Antônio, vamos trazer essa exposição e o nosso tema para a saúde pública. Porque, eu vejo aí, parece que a Santa Casa de Belo Horizonte ela é o hospital referência, através aí do serviço de neurologia, né, ou pelo menos está em maiores condições, em melhores condições de poder fazer não um diagnóstico. Não, existem outros hospitais no estado, em Belo Horizonte, o Hospital das Clínicas, sim, eu devo dizer, sim, que também tem um centro. Possivelmente a Santa Casa tem mais flexibilidade para atender esse paciente, um número maior, mas em Uberlândia nós temos isso, estamos lá em Montes Claros, a gente tem estimulado colegas lá, que foram inclusive ex-residentes nossos, a abrir um centro que eles estão fazendo isso, tentando montar um serviço assim. Em Juiz de Fora existe. Então, a ideia é essa. Exatamente. Eu acho a importância que eu vejo, no caso da esclerose múltipla, para a saúde pública, é ter hospitais referências, né, onde eles possam ir, porque é uma doença que, praticamente, se você não tiver um mínimo de conhecimento, você vai passar batida aí. Exatamente. Né? Ela se confunde de distúrbios visuais, distúrbios ginecológicos, distúrbios de sensibilidade, de todas as ordens. Claro. E se confunde muito com essa doença hoje da sociedade, que é esse estresse, síndrome de pânico, essas coisas todas. Então, é tudo muito, muito difícil para um médico que não esteja preparado. Ah, não vou pensar em esclerose múltipla. Talvez a última coisa que ele vai pensar. Isso. Ele vai tratar a sudorese, vai tratar os problemas, vai encaminhar para um oftalmologista, enfim. Então, eu acho que o mais importante para nós é chamar atenção, como nós estamos chamando atenção, ter esses pontos hospitais de referência. Tomara que Montes Claros consiga ter esse centro lá de atendimento aos pacientes. Mas eu queria que o senhor pudesse nos passar alguma informação nesse sentido. O que é que pode ser feito? E, ao mesmo tempo, doutora Joseli, lamentando, mais uma vez, a ausência de algum, pelo menos um representante da secretaria. Talvez eles estejam meio apavorados, porque hoje os tratamentos, os medicamentos de doenças raras, hoje é um problema sério que está tirando o sono de muita gente, matando muita gente, e a secretaria ela está realmente numa situação muito difícil, por falta de recursos e por falta até de uma política voltada para as doenças raras. Mas, a esclerose múltipla não tem um medicamento específico, né? Tem uma lista. Sim, eu sei, mas normalmente, se você for pegar nessa lista, você vai na secretaria, você não consta nenhum desses medicamentos. Não, é assim. Não, é essa informação que eu quero, para saber exatamente isso. Eu tive no Ministério Público lá em Montes Claros, o doutor Jorge me passou uma lista de medicamentos que faltam lá. Hein? Não são das esclerose múltipla. As esclerose múltipla são no grupo 1A, que é do Ministério da Saúde. Eu sei. Então, é mais importante a gente ter esse debate voltado para esse setor,
porque para que a gente possa passar as informações e ter acesso a essas informações. Mas se eu puder sugerir uma coisa, olha pois só, não. A história dos medicamentos, por isso que eu não quis falar em medicamento, porque existe alguma coisa que precisa acontecer antes. Esses pacientes precisam chegar... Exato. Esses pacientes precisam chegar nos tais hospitais, nos tais centros. Sim. E eu, se eu puder sugerir, eu acho que... Pode, esta deve. É a tentativa que a AMAPEM tem feito, a associação tem feito, no sentido de tentar sensibilizar a Secretaria de Saúde para que modifique ou facilite esse acesso. Então, eu acho que a gente pode até falar do tratamento, do trabalho do Ministério Público, sobre isso, mas eu acho que a gente deveria ouvir a Aline... Porque, não, nós vamos ouvir. Pois é. É porque, para a gente deixar o tratamento para depois, porque se esse paciente não chegar até nós, nós não vamos tratar ninguém. Poder fazer nada, né? Vai ser importante a gente falar dos medicamentos, muito importante. Mas eu acho que, até porque foi ela que me convidou. Está ótimo. Então, né? Eu queria ter essa dinâmica. Claro. Não ficava quase que uma aula. Sim, qual que é o tratamento, claro. Qual que é o sintoma? Não é essa a finalidade, claro, da audiência. Claro. É você ouve. Expor como expôs muito bem, claro, né? A gente tentar fazer esse debate no todo, a presença da doutora Joseli, que é muito importante para que a gente possa ter acesso, e só faltou esse quarto, né, esse sustentáculo da nossa audiência, que é a secretaria, para ver o que a secretaria se dispõe, como é que ela pode fazer, porque é muito difícil, até para o Ministério Público, fazer uma coordenação, né, desses locais de referência. Hoje, os hospitais não estão tendo nem remédio para poder tratar uma pneumonia, quanto mais se dispor a fazer um serviço desse. Então, é muito, muito difícil. Mas essa função cabe à secretaria. Mas elas vão saber direitinho o que aconteceu, é muito importante. Claro. Então, eu acho que, para que a gente possa ter um dinamismo maior, eu vou passar a palavra para a Aline, e depois a gente interage. Eu acho que a história dos medicamentos, eu acho, se a doutora Joseli me permitir, eu acho que a gente vai poder até conversar sobre... Ótimo, é sobre isso. Sobre essas... As dificuldades que nós temos. São todos injetados? Nem todos. Do protocolo novo, de 2018? Não, nem todos. Já tem orais. Tem. Bom, então vamos ouvir a Aline. Por gentileza, Aline. Muito obrigada pela palavra, viu, doutor Antônio, e todos vocês. Eu queria, primeiramente, agradecer a essa casa por nos receber mais uma vez. Né? Como bem lembrou o doutor Antônio, a MAPEM propôs uma audiência pública em 2013 para falar mais ou menos do mesmo assunto, né? Sobre as dificuldades dos portadores de esclerose múltipla. Eu gostaria, primeiro, de desmistificar esse termo portadores. Okay? Desde 2012, os deficientes conseguiram um decreto, se não me engano, junto ao Ministério da Saúde, comprovando que ninguém porta nada, só documentos, né? Então, são pessoas com esclerose múltipla. A MAPEM ainda tem esse nome, portadores, porque a gente tem que pagar lá no cartório para mudar e a gente ainda não está captando recursos para isso, certo? Mas são pessoas com esclerose múltipla. E gostaria de agradecer imensamente aos membros dessa comissão. Infelizmente, não estão todos aqui, mas espero que vocês dois possam reportar a eles a importância da nossa causa, porque eu gostaria que estivessem todos aqui. Eu preparei fala para cada um, porque vocês são de diversas regiões do Estado e isso compromete a AMAPEM. A gente está interligado por causa disso, né? A AMAPEM, ela, desde 2015, quer fazer jus ao nome de Associação Mineira e a gente quer tentar abranger os 853 municípios de Minas Gerais. É uma meta muito alta, né? Mas eu entendo que, a partir do legislativo, de conselhos de saúde, a gente possa conseguir isso, sim. Certo? Então, agradecer a vocês, especialmente ao deputado Carlos Pimenta, que, em 2016, presidiu uma audiência pública aqui, onde a MAPEM esteve presente, eu estava sentada ali embaixo, para falar sobre assistência farmacêutica, né? E, então, essa história de medicamentos, que eu vou falar mais adiante, ela não é nova, e a gente tem entrave, sim, do Estado. Apesar da lista de medicamentos ser fornecida pelo Ministério da Saúde, nós temos vários entraves para a compra desses medicamentos, para a entrega, né, questões de logísticas, enfim, N questões. E isso é um problema, sim, mas, como bem disse o doutor Antônio, o maior problema que a gente encontra atualmente
é para que esse paciente chegue até o serviço, certo? Porque se 853 municípios nós somos, e 70% deles com menos de 30 mil habitantes, a maioria não tem um neurologista, né? E quem sabe aquele clínico do posto de saúde vai desconfiar de esclerose múltipla? Pode ser. Mas o que a gente acredita é que a gente está perdendo esses pacientes por aí. Porque, como muito bem disse o doutor Antônio, o sintoma da esclerose múltipla vem e passa. E, às vezes, pela intensidade do sintoma, ele vai deixar uma sequela, né? E o paciente vai convivendo com sequelas inúmeras. É uma doença que não mata. Não sei se isso é bom ou ruim, porque ela não mata, mas debilita. E a pessoa morre para a vida ativa dela, né? Morre em vida, né? Então, a nossa preocupação da AMAPEM é que a gente consiga que esses 853 municípios tenham para onde encaminhar esses pacientes, onde o clínico suspeitar de esclerose múltipla. E como é que ele vai fazer isso, doutor Carlos? Ele vai estar diante de um paciente que clinicamente apresenta sintomas neurológicos, porque na nossa proposta haverá uma capacitação desses clínicos da rede, via Estado de Minas, para que eles tenham essa desconfiança. Porque se é um paciente jovem que apresenta um sintoma característico da neurologia e depois de algum tempo apresenta um outro sintoma, ele tem que desconfiar de esclerose múltipla, ele tem que ter para onde encaminhar esse paciente, né? Enfim, voltando à minha parte de agradecimentos, eu gostaria de agradecer as pessoas que estão ali, pacientes com esclerose múltipla, muitos da diretoria da AMAPEM, que têm limitações para sair de casa, porque a EM, carinhosamente chamada por nós de EM, ela não nos impede de nada, mas nos limita. Então, eu sei que para cada um dos que estão aqui é significativo a presença aqui. Eles estão pela importância de estarmos aqui na audiência. E o paciente de esclerose múltipla, sim, os que não estão muito limitados, eles estão ativamente trabalhando. E aí eles têm também limites dentro do trabalho, porque eles têm algumas questões que devem ser ponderadas pelo empregador que não são, né? Sobre isso, eu gostaria até de conversar com o deputado Paulo, que ele fez uma especialização em medicina do trabalho, do trânsito, na verdade, ele foi do trânsito. E todos esses entraves o paciente encontra para estar nos lugares, enfim. Queria agradecer aos pacientes que estão ali, que não têm esclerose múltipla, mas têm uma prima da esclerose múltipla, que é neuromielite óptica, que também incapacita da mesma forma. Agradecer a presença, viu? E é isso. Agradecer muito a doutora Joseli, que está aqui conosco, que já ouviu falar de esclerose múltipla, mas que precisa nos conhecer mais de perto, né? Porque nosso protocolo é, sim, do Ministério da Saúde, e ele tem 8 medicações atualmente e várias vias de administração, intramuscular, subcutânea, oral, endovenosa, certo? Então, com várias especificidades para se adequar aos diversos tipos de pacientes que o doutor Antônio disse. Mas, voltando ao assunto, o nosso maior entrave não é, primeiramente, o medicamento. É a forma de acesso desse paciente à rede, ao serviço especializado, certo? Então, a AMAPEM começou a questionar essa forma de acesso e a gente começou a bolar junto ao doutor Antônio, que ele falou que não é da AMAPEM, mas eu considero, porque ele é meu médico, eu adotei ele como referência da AMAPEM. Então, eu tenho esclerose múltipla, ele me trata muito bem e é por causa disso que eu estou aqui. Apesar de ter incapacidades e limitações também, porque, acreditem, eu sou aposentada por causa da esclerose múltipla, porque eu sou enfermeira de formação e, de acordo com os surtos que eu tive, o INSS entendeu que eu não poderia mais ser enfermeira. A partir disso, eu comecei a trabalhar na causa da esclerose múltipla e adotei o doutor Antônio para vir junto comigo. Por quê? A gente entende que, para que os 853 municípios tenham para onde encaminhar esses pacientes, eles têm que ter um suporte de uma rede esquematizada, com base e apoio do Estado, né? E aí nós propusemos
um evento em fevereiro deste ano em que nós trouxemos para Belo Horizonte os especialistas em esclerose múltipla de Minas Gerais que já atendem esses pacientes nas macro-regiões de saúde de Juiz de Fora, referente à Universidade Federal de Juiz de Fora, em Uberlândia, referente à UFU, Universidade Federal de Uberlândia, em Montes Claros, essa referência que o Dr. Antônio citou, que, inclusive, o CEM de lá já está funcionando, o Centro de Especialidades Médicas, e trouxemos também o pessoal de Governador Valadares, que, apesar de ainda não ter um serviço do SUS lá, que é uma preocupação da MAPEN também, já tem pessoas, neurologistas, que se formaram aqui em Belo Horizonte, que estão lá, que atendem esclerose múltipla. Então, nós trouxemos essas pessoas aqui, das 5 macro-regiões de saúde de Minas Gerais, para a gente tentar bolar uma estratégia para que esse paciente possa chegar até esses serviços. Então, esses neurologistas se reuniram e formataram um fluxograma. Esse fluxograma compõe a atenção primária, a média complexidade e o centro de especialidade, certo? Então, nós apresentamos esse relatório, o relatório desse evento, para o Estado de Minas. Ele já tem conhecimento que isso já está formatado, foi formatado pelos neurologistas que atendem. E o que nós aguardamos agora é que o Estado tenha disponibilidade de efetivar essa rede assistencial, porque os pontos de atenção já existem. Inclusive, quando a MAPEN foi propor essa ação para o Estado de Minas, eles mesmos constataram isso. Mas o Estado de Minas já banca esses serviços. Todos esses serviços que eu citei ocorrem pelo SUS. Então, o que falta é a formatação dessa rede, para que isso seja acordado em CIB e que os municípios menores tenham para onde encaminhar aquele paciente que tenha suspeita de esclerose múltipla, certo? Então, o que a MAPEN quer dessa audiência pública aqui hoje, especialmente, é que o Legislativo nos apoie na formatação dessa rede assistencial junto ao Estado de Minas Gerais, certo? O Estado está ciente de tudo já. Eu sinto muito por não ter vindo um representante de lá, porque eles poderiam falar sobre isso também, que eles dizem que já estão se organizando, mas eu entendo que, se o Legislativo não fizer a sua parte, as coisas não vão desembolar. E o Estado de Minas investe muito no paciente com esclerose múltipla, porque é um paciente que, para ter o diagnóstico confirmado, ele precisa de um exame de ressonância magnética, né? Não é um exame de sangue qualquer. Então, é a clínica mais o exame de ressonância magnética e depois um exame de líquor para excluir outras doenças, né? Então, é um paciente caro. E depois que ele for diagnosticado, ele vai usar um medicamento de alto custo. É um paciente caro, certo? E aí eu tenho duas preocupações, eu imagino, enquanto gestora. Assim, será que eu cubro realmente a assistência desse paciente, que é um paciente caro, ou eu deixo ele chegar à limitação extrema de o incapacitar para a vida? Né? Então, essa é a questão que a gente quer colocar. Assim, são pacientes jovens e que, se a gente não estiver atento e agir na hora certa, como me diz o Dr. Antônio, a gente vai perder o tempo de ação, porque esses 8 medicamentos do protocolo, eles têm ação em momentos específicos da doença dos pacientes. Se a gente dá o mesmo medicamento depois que passou da fase, já não resolve mais, né? São medicamentos caros que vão ser jogados no lixo, porque, se passou o tempo, já não resolve. Né? Então, é um paciente que a gente precisa se preocupar, sim, e a gestão pública tem que se preocupar, porque é a gestão do trabalho, né? Então, por isso, a MAPEN até tem entraves com o Ministério do Trabalho, com o INSS, que não acolhe bem esse paciente, porque olha para a cara dele, que, em sua maioria, mulheres, nós somos, acomete 3 mulheres a cada homem, não se sabe por quê. Tem países por aí estudando isso, para tentar descobrir por quê. É, quando chega uma mulher lá para fazer uma perícia do INSS de batonzinho, tudo, né? Roupinha bonitinha, o INSS olha para a cara dela e fala: o que você está fazendo aqui? Né? O INSS não nos acolhe. A gente sofre preconceito até dentro dos serviços públicos. Pensam? Que foram criados para nos dar o suporte necessário, né? E a gente tem esse tipo de limitação. Então, assim, eu estou falando da rede assistencial, que é necessária ser formatada pelo Estado, mas isso é a primeira ação que a gente tem que efetivar para que
as pessoas comecem a ser tratadas. Depois disso, a gente tem outros 1000 entraves. No DETRAN, por exemplo, eu tenho deficiência. E eu fui ao DETRAN porque eu tive um surto de marcha. Eu não estava conseguindo dirigir, eu tinha parado de dirigir. E, por isso, a minha mobilidade ficou impedida. Eu fui ao DETRAN para saber como eu fazia para dirigir com as mãos, porque eu sabia que isso era possível. Riram da minha cara, porque eles também não entendem de esclerose múltipla. Eles também não sabem que o paciente é jovem, ele tem um carro, ele quer dirigir para continuar fazendo suas coisas. Né? Ele não dá conta de ir a pé, mas ele dá conta de ir de carro. E o DETRAN ignora isso. Então, são muitas limitações, muitos entraves na sociedade que a gente encontra, muito preconceito, porque somos jovens e somos bonitas, não é, meninas? Então, as pessoas olham para a nossa cara e desconfiam. O que você está falando? Né? Mas é uma doença importante, ela é considerada degenerativa, né? Eu falo considerada porque hoje já se sabe da neuroplasticidade, a gente tem discutido muito isso, mas... é, teoricamente, um surto que deixou uma limitação, aquilo não se reverte. Né? Exceto que tem uma equipe multiprofissional, como o Dr. Antônio bem diz, compondo essa rede para dar o suporte necessário para esses pacientes e reabilitar, porque também é possível. Né? Tem pacientes ali no auditório que já estiveram na cadeira de roda e hoje estão aí, bem, porque passaram por reabilitação. Né? Não pelo SUS, porque ainda não temos acesso a isso. Mas, eventualmente, se o paciente tem condições de pagar essa reabilitação, acontece. Mas o que a gente preza, a MAPEN, é para o sistema público de saúde funcionando. E a gente preza tanto que a MAPEN tem uma cadeira no Conselho Estadual de Saúde. A gente luta por política pública. A gente acredita nisso. Eu, Aline, sou enfermeira e não tenho plano de saúde. Meu plano de saúde é o SUS. E eu acredito que o SUS ele tem condições de amparar esses pacientes, sim. Certo? Somos considerados uma doença rara? Mas, mesmo assim, segundo o DataSUS, vem 3 mil doses de medicamentos para Minas Gerais todos os meses. Isso a gente está falando dos medicamentos oferecidos aos pacientes que têm o diagnóstico e que resolveram se tratar. Aqui nesse auditório eu não vou entregar, mas tem paciente ali com diagnóstico que não querem se tratar. E esse pessoal que não quer se tratar, que não é contabilizado? E o pessoal que não tem diagnóstico? Né? Então, 3 mil doses de medicamentos, eu amplio isso aí para 3 vezes mais. É o público de esclerose múltipla de Minas Gerais. E o entorno desse paciente? E o familiar? Porque o paciente que recebe um diagnóstico desse, pesado... porque ninguém tem conhecimento do que é esclerose múltipla. Vocês, não sei se vocês conseguem imaginar o que é para um familiar, para um pai, que tem ali também pai de paciente, saber que o filho está com esclerose múltipla. Ninguém sabe o que é isso. Né? Aline, se você permitir, eu vou passar a palavra à doutora Joseli, que ela está com um compromisso. Sim. Já agendado. Eu também quero ouvir. E depois você volta novamente, claro, pode ser? Claro, com certeza. Perfeitamente. Doutora Joseli, por gentileza. Bom dia a todos. Muito feliz novamente, deputado, pelo convite. Agradeço a inclusão do Ministério Público nessa discussão, com tanto desgaste que temos todos sofrido nesse país. Eu acho que a gente não pode perder esse interesse, né, e o nosso compromisso, né, republicano de discutir questões ainda que deveriam estar solucionadas, né, ainda atormentando a nossa vida diária. Na promotoria da saúde aqui em Belo Horizonte, onde eu estou há 17 anos, nós tivemos demandas de usuários apenas com relação, dizendo de Belo Horizonte, apenas com relação ao acesso a medicamentos, eventualmente a falta de algum medicamento ou a inclusão de medicamentos novos. A gente teve um processo de judicialização um tempo para tratamento da esclerose, mas isso foi incorporado pelo Ministério da Saúde e isso se resolveu até mais rapidamente. Eu digo sempre quando há incorporação de medicamentos, a gente fica eternamente sem saber se a incorpora porque a indústria faz o seu papel de, né, faz um lobby muito bem estruturado para incluir um medicamento num protocolo de tratamento ou se realmente é uma sensibilidade de garantir o melhor tratamento para aquela doença.
O que eu posso dizer é que em Belo Horizonte a gente tem um gargalo muito considerável às consultas de neurologia, sobretudo neurologia pediátrica. Dificílimo. Nós temos assim, uma fila importantíssima. Eu quero dizer, né, o deputado Carlos Pimenta sabe disso, eu só faço ações coletivas, eu não faço ações individuais, no sentido de garantir que aquelas pessoas que não sequer se reconhecem sujeitos de direito, procurem o Ministério Público, procurem o Judiciário, procurem essa casa, procurem algum caminho para defender, né, fazer defesa, ou mesmo se informar a respeito dos seus direitos. Eu faço ações coletivas, e as ações coletivas que eu tenho promovido para garantir uma melhor organização de acesso a consultas especializadas em Belo Horizonte, elas têm sido derrotadas no Poder Judiciário. Se eu tivesse feito na urologia 18 mil ações individuais, com certeza absoluta eu teria tido êxito de garantir que essas pessoas tivessem acesso a consulta especializada. Eu perdi todas as ações que eu fiz coletivas para melhorar acesso à consulta especializada. Essas ações foram resultado de um trabalho de 10 anos de acompanhamento de consultas especializadas. Não foi um trabalho de pequeno, de um curto espaço de tempo. 10 anos de acompanhamento no sentido de garantir a informação da demografia de Belo Horizonte, como foi o crescimento populacional, quanto foi o investimento na saúde em Belo Horizonte, qual foi a oferta anual de consulta, qual foi a procura anual por aquela especialidade e quanto se deixou de atender. E mesmo assim nós. E aí partimos do pressuposto que a demora excessiva, né, porque a gente tem reserva técnica para poder fazer as priorizações, o sistema admite isso, mas nós estamos falando de demora de mais de 18 meses de espera, mesmo para crianças. E nós não conseguimos resolver, apresentando várias soluções, até quanto custa ter um especialista na rede. E nós não conseguimos resolver. A neurologia está ali, a reumatologia também. Nós temos filas muito grandes em Belo Horizonte. A questão não é se é a fila grande, é o tempo de espera para a consulta acontecer. Então, isso é, para mim, me incomoda profundamente, porque eu acho que a gente fere a questão da equidade, né, de não garantir, né, que a população como um todo tenha isso. E nós estamos falando só da população de Belo Horizonte, estamos falando da consulta ofertada pelo município de Belo Horizonte, mas nós sabemos muito bem que Belo Horizonte suporta, né, a referência de outros municípios e até os municípios que não são referenciados e que encaminham seus pacientes para cá. Eu acho que o doutor Antônio foi no ponto, né, da questão do acesso diagnóstico. Isso não é, né, não é uma, não, não afeta apenas a neurologia, mas nós temos problema de acesso diagnóstico e o sistema ele vive um paradoxo tão grande que se eu hoje quiser, olha, o acesso ao medicamento caro eu tenho, mas a consulta que custa R$10 eu não tenho. A ressonância magnética eu não tenho. Se for com sedação, não tem. Belo Horizonte não tem. Essa é uma ação que nós temos que judicializar, fazer ação rapidamente, porque nós temos hoje uma série de crianças e pessoas que têm claustrofobia e que não suportam fazer o exame de ressonância. Nós não temos ressonância com sedação em Belo Horizonte. Isso, nós estamos falando de um município extremamente organizado. O interior do Estado vive um caos na saúde. Por conta, todo mundo sabe, do desfinanciamento do Estado, nós temos hoje uma diretriz muito clara de que nós jamais vamos atingir em Minas Gerais o mínimo constitucional na saúde. O Estado nunca experimentou isso, nunca experimentou. Então, isso atinge muito o município pequeno, né, que precisa dessa cooperação do Estado para se organizar. O que eu posso garantir que já fiz aqui o despacho para instaurar um inquérito civil para que a gente faça a rede estadual de neurologia. Eu fiz isso para a oftalmologia a partir da prótese ocular. Nós tivemos, não sei se foi uma demanda de um deputado, inclusive, a respeito de uma pessoa que precisava da prótese ocular. Era uma criança, no interior, possivelmente da região desse deputado, desculpa, mas eu não me lembro, porque já tem alguns anos isso. E, por causa desse um, eu puxei um novelo e descobrimos que tínhamos uma fila enorme de pessoas que aguardavam a prótese ocular. E eu fiquei muito impressionada, porque eu tive casos na família, porque eu sou do interior do Estado do Rio, de pessoas que perderam o olho por acidente na roça, né, aquela coisa da zona rural de arame, e há outros acidentes comuns nessa região. Mas eu descobri que, na verdade, quando é criança que não tem, você provoca uma deformidade de face. Então, você não está só com uma deficiência visual, você está também
condenada a viver à exclusão da deformidade face. E fizemos a ação por causa da prótese ocular que surgiu nessa casa. Nós organizamos a rede de oftalmologia no Estado de Minas Gerais. Essa foi por ordem judicial, foi uma ação coletiva para organizar a rede de oftalmologia. Nós ganhamos essa ação. Isso está funcionando no Estado, por causa de uma criança que não tinha um olho. Era um paciente oncológico, se não me falha a memória. Eu vou fazer, né, por conta... Existe uma portaria do Ministério da Saúde de 2005 que manda organizar a rede de neurologia. Mas, às vezes, a gente tem o problema de ter... do ponto de vista real, a gente pode ter uma rede? A gente quer ter uma rede? Quer. A gente tem condição? Lá tem gente para isso? Né? E esse investimento que precisa de ser feito, que cada um se retira um pouco, né, dessa responsabilidade, mas eu vou instaurar um inquérito. É um inquérito público, né? Qualquer pessoa pode ter acesso a ele. Vamos provocar o Estado, saber se pelo menos a gente tem condição de ter uma rede regional. Se não puder ter uma rede estadual, se for porque a gente precisa de ajudar também, ter a clareza de que é preciso construir, né, esses parceiros que vão aprimorar isso. Pelo menos uma rede regional para a gente começar a dar esses passos. Mas o objeto do inquérito é a rede estadual de neurologia de alta complexidade, que vai não fazer só... De novo, não é só o menininho do olho. De novo, a esclerose múltipla pode puxar as doenças que estão incluídas na neurologia de alta complexidade. O inquérito civil vai ser instaurado, eu mando o número para cá, para que todos tenham acesso. É público, o sistema do Ministério Público. E eu lamento que a gente não tenha feito isso ainda. É um erro, né, do Ministério Público não ter feito isso ainda. Eu faço a minha culpa aqui, mas são muitos problemas. Muitos problemas. E a única garantia que eu posso dar é que aquele que não sabe que nós estamos aqui vai ser atingido pela rede. Acho que isso que é o mais legal, né? Acho que o objetivo da gente é esse mesmo, de socializar isso, de garantir que aquele que não nos procura realmente seja atingido pela nossa ação, que nós temos a obrigação de fazer. Esse é o compromisso, está feito, eu tenho que ir embora. Né? Eu agradeço novamente, eu preciso ir embora. Agradeço ao meu doutor Antônio pelo que o senhor fez. Eu tenho dormência, eu saio daqui preocupada. Eu sou uma pessoa tão tensa que... Eu também tenho. Mas eu falo que a doença autoimune é uma coisa que me incomoda profundamente. É uma ideia, é um mistério, né? E eu acho que, assim, o que nós estamos fazendo, né? Que escolhas estamos fazendo, né? E isso, assim, me angustia muito, sobretudo por causa da doença autoimune na infância, né? Que ambiente hostil nós estamos criando a ponto de termos tanta doença autoimune na infância nesse país, né? Então, se não bastasse todos os problemas que temos ainda de um país em desenvolvimento, temos problemas muito já importantes e em número muito relevante de países desenvolvidos, porque ela prevalece mais, ou o diagnóstico talvez melhor, né? E sabe que Minas, eu soube disso aqui por causa da fibrose cística, Minas, do ponto de vista epidemiológico, é o que melhor faz o retrato do brasileiro, né? O que prevalece, o que se quiser estudar quais doenças prevalecem no brasileiro, estude Minas. Minas é um tão importante, né? Tão legal Minas isso, é um Brasilzinho, né? É o coração, né? É tão legal isso. Eu que não sou daqui, fico muito feliz com isso, né? Porque eu acho que isso vale a pena, inclusive essa rede, para que a gente mostre para esse país qual é a incidência real de esclerose e de outras doenças nesse país, tá bom? Se você puder esperar um minuto antes de sair, enquanto porque eu acho que vai ser, isso é uma coisa importante, a história da judicialização da saúde. É importante citar. Na Santa Casa, no Serviço de Neurologia da Santa Casa em especial, eu não posso falar por toda a instituição, nós sempre tivemos muito pudor e muito cuidado com esta vaga, nesta leva de tentativa de judicializar permanentemente a saúde, que nós sabemos claramente que uma parte dela talvez seja absolutamente necessária e outra seguramente não. Isso virou uma anarquia. E nós sempre tivemos muito cuidado com isso, de não permitir que, porque tem um remédio novo, vai entrar... Nunca. Exato. Então... O que acontece é que, mais recentemente, isso começa a acontecer. Por quê? Porque, na verdade, quando aparecem os novos medicamentos, não é que eles vão substituir sempre os velhos medicamentos, mas, em algumas situações pontuais, isto será absolutamente necessário ou nós estaremos fingindo que estamos tratando aquele paciente. Este é o nosso maior problema. E, nestas situações,
depois de todas as tentativas do Ministério da, com o Ministério da Saúde, que demora a incorporar, em alguns casos pontualmente, a gente acaba fazendo isso. Não só a gente, como outros médicos. Tá, uns com mais cuidado, outros com menos cuidado, nós sabemos disso. E nós temos a impressão, e aí eu não sei se isso é possível, mas nós temos, exemplos de outros estados que, ao lado do protocolo do Ministério da Saúde, que fornece a maioria dos medicamentos, mas não todos, mas fornece também com regras que nem sempre são as regras muito rígidas, adequadas, né? Alguns estados conseguiram fazer como se fossem pequenos protocolos estaduais, em comum acordo com os profissionais escolhidos, que, porque não é todo mundo, prescreve qualquer coisa. Então, assim, olha só, eu sei que em São Paulo isso funciona mais ou menos bem. Em Brasília eu sei que funciona, mas não sei se é organizado. E em Pernambuco funciona muitíssimo bem, muitíssimo bem. Há uma relação estreita da Secretaria de Saúde ao longo dos anos, então não podemos nem dizer que foi porque foi aquele mandato ou outro, junto com algumas pessoas, em especial uma determinada pessoa, que é a doutora Maria Lúcia Brito, que é uma pessoa das nossas relações do Brasil inteiro, que permite que, quando se tem a necessidade absoluta, é feita uma nota técnica que ela assume aquilo, isso pode ser feito com dois ou três profissionais, né? E isso é levado, e o Estado provê aquele paciente. Isso faz com que fique, primeiro, muito mais barato o processo normalmente é muito mais caro. Exato, do que o medicamento. Eu vou dizer uma coisa para o senhor, doutor, antes de ir embora, porque quando eu falei de judicialização, e eu estou há muitos anos na saúde, não estou lá por acaso, é uma escolha muito firme. Claro. Me interessa muito o processo civilizatório, me interessa a causa de morte. Meu objeto de estudo é esse na saúde. Eu quero saber do que as pessoas morrem num determinado momento, em algum lugar. E por quê? Porque morrem, porque nós vamos entender as escolhas que foram feitas por aquela geração, naquela. Então, para mim, o meu objeto de pesquisa é esse, meu olhar na saúde é esse, o SUS faz isso com muito... Mas me apaixonei realmente por esse sistema. Eu não tenho nenhum pudor com a judicialização, como o senhor disse, porque eu acho que a judicialização, é claro que tem uma parte dela que é criminosa, e isso é uma coisa, e eu não vou misturar o joio no trigo, porque não tenho idade para isso. O que eu quero dizer é que a judicialização não é boa nem ruim, ela é necessária e sempre acontecerá. Toda vez que o Poder Executivo se retira, ele joga no colo de outro poder a deliberação. Ou é aqui no Legislativo, ou é no Judiciário, a escolha é dele. O cidadão mineiro não tem um balcão do Estado onde ele possa ir levar a demanda dele. Ele não tem isso. Não adianta a gente fugir. Então, ele empurra para o Judiciário. Então, quando eles... Nem me chamam para falar sobre judicialização, mas eu falo assim, olha, vocês se retiram, e quando vocês se retiram, vocês abrem a brecha para acontecer absurdos. Absurdos. Judicializa-se nesse Estado para obter ácido acetil salicílico. E eles fazem uma ridicularização da judicialização... meio que chacota, usando essa parte que é ruim, que sempre vai haver em todos os segmentos, em todos os momentos da vida, vai haver essa parte ruim da judicialização, das organizações criminosas, da medicina macumunada com a indústria farmacêutica, fazendo essa promiscuidade que a gente sabe que existe, não é? Quantos médicos já foram presos nesse país por causa disso? Aqui em Minas fizemos quebra de sigilo de vários, pegamos. Então, assim, nós não estamos falando disso, nós estamos falando do que é saudável, daquilo que é necessário acontecer. Então, para mim, não tem problema. Eu vou pedir... Aqui em Minas, eu fiz várias ações contra o Estado. Nós tivemos protocolo de tratamento aqui em Minas para... Eu acho que é o único Estado que tem aqui, nós temos para DPOC. Nós tivemos, desde 2003, né, foi uma ação minha, com base numa nota técnica que o HC fez. A gente sempre pede ao FMG que faça, por conta da... Santa Casa fez para hipertensão pulmonar. Minas teve protocolo de tratamento coletivo, primeiro que todos os outros estados do Brasil, foi uma ação da promotoria. Então, a gente faz ação a partir disso. Eu vou pedir a nota técnica da Santa Casa e do HC para saber se há alguma linha de cuidado que não está prevista no protocolo ministerial para que a gente faça nos termos que foi feito em Brasília e São Paulo. Então, é o meu compromisso aqui. Ótimo. Me cobrem. Podem me cobrar à vontade, porque filho para mamar chora.
Então, só falando porque é um cepoal de coisa, é muita coisa. Os deputados aqui também, né, são. Eu falei, eu não podia vir. Eu falei, eu vim porque eu não posso desprestigiar nunca a Casa Legislativa, hipótese nenhuma. Eu falei, se eu chegar atrasado, eu tenho que sair um pouco mais cedo. E por causa da esclerose, mas eu digo assim, são muitas demandas, a gente é muito demandado. Então, não se incomode de cobrar. A entidade tem esse lugar de cobrar mesmo, pressionar, para que as coisas saiam e aconteçam. Mas o inquérito civil vai ser instaurado e eu comunico a todos, tá bom, senhor? Então, Juseli, antes eu queria. Eu gostaria muito de cumprimentar a senhora pela disponibilidade, pelo trabalho espetacular que a senhora faz. Nós estamos aí vendo uma nova, vamos dizer assim, uma nova safra de promotores jovens que estão trabalhando muito. Eu sou velha. Não, mas a senhora é referência, não é velha. Que estão trabalhando muito. Eu citei o caso do Dr. Jorge Alain Montes Claros, não sei se a senhora conhece. É um rapaz novo, muito comprometido, muito disposto. Nós tivemos uma boa reunião, nós vamos fazer uma audiência pública lá em Montes Claros. Fizemos uma, não sei se a senhora tomou conhecimento, em Varginha. São apenas duas audiências fora da Assembleia. A primeira foi em Varginha e agora em setembro nós vamos realizar outra em Montes Claros. Eu fui conversar com ele porque eu não quero fazer uma audiência, deslocar a Assembleia com gastos altos, deslocamento de aeronaves, do pessoal técnico, para chegar lá para poder ouvir queixas, não é isso. Então, nós estamos propondo, elaborando, organizando um plano de rede na região do norte de Minas para o atendimento e a inclusão de alguns hospitais que podem atender média complexidade e não estão atendendo. Então, fazer uma coisa bem interligada, sabe? Poupar um pouco Montes Claros, desafogar Montes Claros, não só de pacientes de fora, mas também de Montes Claros, fortalecendo a rede primária da cidade e deixar aquela referência terciária, Santa Casa, São Lucas, Haroldo Tourinho, apenas mesmo para aqueles casos que não podem ser resolvidos. Aí nós começamos a identificar problemas que ocorrem em várias cidades grandes, cidade como Januário, uma cidade de 80 mil habitantes, e que tem um atendimento muito precário, e outras cidades. Então, a senhora é referência, e isso aí tem inspirado muito esses promotores. Eu falo muito que aqui na casa nós tivemos a sorte de conviver com dois promotores. O primeiro foi o doutor Gilmar, que se aposentou, saiu do Ministério, do Ministério Público, se aposentou, e a senhora, que já está aí há tantos anos, a senhora hoje é a única referência que nós temos nesse sentido. Então, fica aí os meus agradecimentos, meu profundo respeito pelo trabalho que a senhora faz, que não é fácil, não é brincadeira. Nós estamos falando de uma doença, que é uma doença já não é rara, mas também não é tão comum assim, que é a esclerose múltipla. Imagina o que tem acontecido, o que chega às mãos da senhora, né, naquela tentativa, aquela busca que é própria, é legítima do cidadão em querer ter o medicamento, em querer tratar a sua doença. Então, a senhora tem uma história muito linda aqui em Belo Horizonte, eu sou um admirador muito grande do trabalho da senhora, a senhora tem assento nessa casa, virá quantas vezes for convidada, e para nós vai ser uma honra tê-la aqui, porque a senhora é uma parceira que tem conhecimento, tem conteúdo, irá nos ajudar a recompor, a reconstruir o sistema de saúde de Minas Gerais, que está detonado. A verdade é essa. A gente está vendo aí um novo governo com boas intenções, esperamos, eu quero contar com o apoio da senhora, para que a gente possa ter acesso ao governador, estarei com ele dentro dos próximos dias, e vou dizer para ele que nós queremos que tenha o mesmo tratamento que ele deu aos municípios, no repasse atrasado de recursos ligados ao IPVA, ao ICMS, que faça isso com a saúde também. Que nós temos que ter uma programação. As prefeituras hoje elas não têm condições. A senhora chegou um pouquinho atrasada, mas eu estava lendo aqui requerimento em que deputados estão pedindo aos prefeitos para poder comprar medicamentos, que é uma obrigação do Estado. Então, isso mostra a falência que nós estamos vivendo. Mas nem tudo está perdido. Acho que a gente tem que ter um prazo. Não vai acontecer de hoje para amanhã. Mas, ao longo desses 4 anos, nós podemos ter uma programação boa. Então, seja muito bem-vinda à Comissão de Saúde, parceira de primeira hora. Isso é muito importante para nós. Muito obrigado. Você viu este meu hoje da Santa Casa? Da Santa Casa, agora eu falo por ela. O que você precisa? Vou cobrar. Esse é muito importante para nós.
essa família da Catania. Bom, então, após os agradecimentos à doutora Joseli, eu retorno a palavra à Aline para que ela possa concluir a sua fala e depois nós vamos aí tirar algumas dúvidas, se alguém do plenário quiser, dos nossos convidados, quiser fazer alguma indagação, eu vou pedir para poder passar uma lista e as pessoas que quiserem se manifestar, ou oral ou por escrito, poderão adentrar aqui a nossa Assembleia. Tá? Então, com a palavra, Aline, por favor. Eu creio que eu já tenho abordado grande parte dos assuntos e essa questão da judicialização realmente é importante. Eu tenho a grata missão de representar a MAPEN no Conselho Estadual de Saúde. Foi através dele que eu tive acesso à doutora Joseli e, por isso, eu convidei para ela estar presente aqui. Ficou claro para todos a importância dela, né? Tenho certeza que vamos resolver esses problemas. Eu gostaria só de falar com o deputado Oswaldo que nós propusemos essa audiência em maio, que era o mês internacional de conscientização da esclerose múltipla, mas dizem que é coincidência, pode ser que tenha outro nome, saiu em agosto, que é o mês nacional de conscientização da esclerose múltipla. Então, estamos também muito alegres com isso e nos sentimos realmente gratos. Esse é o Agosto Laranja, que a gente tenta conscientizar a sociedade para diminuir o preconceito em relação ao paciente com esclerose múltipla, né? E para conscientizar que a esclerose múltipla ela não tem que apavorar, não, porque ela não tem cura, mas ela tem tratamento. E se o acesso for facilitado desse paciente ao serviço de saúde, ele vai receber uma assistência adequada e vai ter uma qualidade de vida. Ok, né? Então, é por isso que a MAPEN luta e eu gostaria novamente de agradecer ao Legislativo por nos dar essa oportunidade. Só para finalizar, conforme os encaminhamentos que a doutora Joseli nos ajudar a dar e que esse Legislativo conseguir fazer também para nos apoiar em relação ao Estado, para a formatação dessa rede assistencial de esclerose múltipla, eu gostaria de já deixar, quem sabe, pré-agendado para maio do ano que vem, uma audiência pública, para a gente convidar aqui representantes do INSS, do DETRAN, para a gente abordar outras questões e pormenores da esclerose múltipla, que são até junto ao Ministério do Trabalho, que a gente precisa de características específicas para nos cuidar da forma como merecemos e precisamos, certo? Eu gostaria, de verdade, já que ele deu a palavra para o público, que vocês se manifestassem aí, que alguém pedisse a palavra, que viesse aqui compartilhar conosco alguma coisa. Algum de vocês que se sentia à vontade. Não tenham medo. Tudo bem. Obrigado, Joseli. Obrigado, Aline. Eu gostaria de indagar do colega doutor Antônio se quer fazer mais alguma observação, alguma complementação na fala. Apenas o seguinte, que esta reunião está terminando de uma forma diferente daquela anterior que eu participei alguns anos atrás. 2013. E eu tenho a impressão que a presença da doutora Joseli foi fundamental, porque ela talvez tenha mais instrumentos para acionar o Estado, não para fazer o que não se deve, mas para fazer o que se deve e de forma adequada, mais racional e mais saudável. Então, eu acho que a presença dela aqui foi muito importante. Eu concordo com o senhor. Eu acho que essa iniciativa, ela poderia partir. A primeira iniciativa foi do deputado Oswaldo em promover mais uma vez essa discussão. Eu me lembro muito bem dessa reunião passada, 6 anos atrás, que a gente teve a oportunidade de discutir aqui, Aline. E agora a gente vê que as coisas evoluíram. As próprias doenças raras elas passaram a fazer parte do debate. Né? Antigamente, você não tinha nenhuma lei sobre as doenças raras. O Estado, mal, às vezes, não tinha sequer um departamento, um conhecimento. Hoje nós temos o departamento de doenças raras. A medicina evoluiu muito, medicamentos surgiram em todas essas doenças e a única informação que nós tínhamos sobre esclerose múltipla era informação acadêmica na época da faculdade, depois cada um vai para o seu caminho. Isso. E você vai cuidar aí da sua especialidade.
Eu também acho que foi importante. Eu só sinto aqui a ausência, mais uma vez, da Secretaria de Saúde. Eu acho que deveriam ter mandado aqui alguém, por menor capacidade que seja, para poder dizer, olha, o Estado está preparado para isso, o Estado está preocupado com isso. Mais uma falha, eu espero que tenham motivos, porque eu tenho procurado sempre uma sintonia muito de perto com a Secretaria de Saúde. Nós passamos os últimos 4 anos aqui, Antônio, esfolando vivo o governo passado. Eu fiquei 2 anos na Comissão de Saúde, o deputado Arlen Santiago ficou os 2 primeiros, eu fiquei os 2 últimos, e não tinha possibilidade nenhuma de diálogo com o Executivo, nenhuma. Eles não queriam saber, eles fizeram o que fizeram, deixaram a situação, deixaram a saúde pública de Minas numa das piores. Nós temos hoje o penúltimo índice entre todos os estados brasileiros. Nós perdemos por estados muito menores, muito menos, com menos capacidade, do Nordeste, do Norte, e Minas Gerais está nesse incômodo penúltimo lugar em oferta de saúde pública para a nossa população, né? E a gente está vendo aí a luta do atual governo. Ainda nessa semana, anteontem, o presidente da Casa, o presidente Agostinho Patrus, elaborou um documento que está assinado por todos os deputados estaduais, federais, o próprio governador, os prefeitos das principais cidades mineiras, entregou esse documento anteontem em Brasília ao ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, para que ele possa acelerar o processo de recompor Minas, de repor a Minas Gerais, os recursos da Lei Candir, dos ICMS. Nós estou falando em 135 bilhões de reais que o governo federal deve a Minas Gerais, e simplesmente os advogados do governo federal falaram, não, nós não reconhecemos essa dívida, não, nós não vamos pagar. Imagina o que esse dinheiro poderia trazer, né, para poder colocar em dia o pagamento de funcionários, em dia o pagamento da saúde pública, para não faltar medicamentos. Hoje está faltando remédio em todos os postos de saúde do Estado, as prefeituras não têm capacidade mais de poder comprar nada. A menor prefeitura de Minas Gerais tem a receber na mão do Estado em torno de 3 milhões. Uma prefeitura como Montes Claros, só na área da saúde, são 150 milhões, Antônio, que o Estado deve à prefeitura de Montes Claros, apenas para exemplo, na área da saúde. Então, nós estamos vivendo o caos do caos, né? Nós estamos falando aqui uma doença que requer custo alto. Se você pega hoje, não sei se usa, o beta-interferon para poder ajudar no tratamento da esclerose múltipla, é um medicamento caro. E a doutora ali falou, foi testemunha, a promotora, dizendo que estão judicializando para poder receber medicamentos normais que você encontra na farmácia, um AS, né? Um medicamento para pressão arterial, um medicamento para diabetes. Uma metilformina você compra por R$15 uma caixa, que dá para 30 dias, e o pessoal não está tendo dinheiro para comprar. A verdade é essa. E o Estado tem que reagir. O Estado não pode ficar dessa maneira, esperando acontecer o milagre do governo federal, do governo Bolsonaro, que está vendendo um almoço para comprar a janta para pagar 135 bilhões a Minas Gerais. Então, não fica contando com esses milagres impossíveis, né? O último que fez milagre para mim morreu há 2000 anos atrás, foi Jesus Cristo. Então, não existe milagre, existe trabalho, determinação. E por isso é que nós estamos dando o total e absoluto apoio ao governo do Estado e ao secretário para que ele possa apresentar uma recomposição da saúde pública do nosso Estado. Na área das doenças raras, na área de medicamentos comuns, no atendimento primário à população, no atendimento hospitalar. Então, está esse caos. Nós estamos vivendo a pior situação de toda a história de Minas Gerais. Mas nós vamos chegar lá, se Deus quiser. Eu acho que isso aí tem que acreditar, ter fé, ter paciência e contar com uma promotora sensível igual o doutor José Lee, com um médico do renome de doutor Antônio, né, que está aqui hoje se expondo, se colocando diante do povo para poder explicar uma dessas doenças que atinge tanta gente. Nenhum de nós está livre de tê-la em qualquer época da nossa vida, somente com as mudanças de costumes que a gente tem, de alimentação, de tudo, com esses vírus que todo dia surgem, né, aí no nosso país, atacando tudo. Então, a gente está exposto. Então, eu queria muito agradecer ao senhor, doutor Antônio, e eu vou
também manter esse contato com a doutora Joseli, sentar com ela, redesenhar essa rede, para que a gente possa, pelo menos nos principais centros, nas principais cidades, ter um ponto de referência, como nós temos no AVC. Hoje nós temos um ponto de referência em Montes Claros, os pacientes com acidente vascular cerebral, em Uberaba, em Uberlândia, em Juiz de Fora, em Poços de Caldas, em Belo Horizonte, em Contagem, em Betim, nos principais centros. E a esclerose múltipla tem que ter gente preparada para pensar na doença. Porque se você não pensar na doença, você fala, não, você está nervoso, você está aí sentindo esses formigamentos na sua mão, isso é nervo, você está passando por estresse, isso aí é o síndrome do pânico. Né? Então, alguém tem que pensar nisso aí. E nós vamos trabalhar para isso, não vai ser em vão, não. Com o apoio do deputado Oswaldo, da Aline, né, de médicos que têm essa sensibilidade, esse coração tão grande, esse conhecimento que precisa ser dividido com a população, como o doutor Antônio, eu garanto a vocês que a Comissão de Saúde vai se aprofundar nesse ponto e tentar aí redesenhar uma rede de atendimento a doenças raras, dentre elas esclerose múltipla, não vou tirar além do pacote de doenças raras, não, para que a gente possa, até mesmo o nome, né, para poder, ao lado de outras doenças raras, a gente ter aí um capital grande e tentar conseguir esse centro de referência e de atendimento à nossa população. Você quer falar alguma coisa? Só para finalizar, são quase 8 mil doenças raras, né, no pois mundo. Pois é. Então, assim, exato. A EMS esteve junto das doenças raras em Minas Gerais desde 2015 e ainda está junta, mas a gente está um pouco enfraquecida. Por isso que a nossa demanda falou mais alto entre elas para a gente estar aqui. Segundo uma pesquisa de 2013 da UFMG, na esclerose múltipla são 18 pessoas a cada 100 mil habitantes. E o Ministério da Saúde é muito abrangente para falar de doença rara. Ele fala que 65 pessoas para cada 100 mil habitantes ele considera raro. Né? Então, nós somos raros, sim. Talvez seja bom, porque a gente tem leis já específicas, apesar de não serem cumpridas. Né? Talvez seja bom ser raro. Mas o que a gente questiona, eu, doutor Antônio e demais pessoas, é que talvez não sejamos tão raros assim e estejamos perdidos por aí. Né? Considerando que a EM é a segunda doença que acomete jovens, que mais incapacita jovens depois de acidente de trânsito, eu acho que esse dado é muito importante e relevante para a gente se preocupar, sim. E o esclarecimento, acho que é o mais importante. Eu já tive vários pacientes, Antônio, que me perguntam, doutor Carlos, eu não vou tomar a vacina do herpes zóster, não, porque diz que a vacina do herpes zóster causa problemas nos nossos nervos. Não falou a palavra... É esclerose múltipla. Eu não vou tomar vacina da hepatite, porque a vacina da hepatite inflama os nossos nervos. Então, o povo está ressabiado mesmo, é com razão. Até vacina como sarampo, a gente está tendo dificuldade. Pessoas que não vou tomar essa vacina, não. Se eu tomar, eu vou pegar sarampo. Então, são situações em que o Estado tem a obrigação de esclarecer para a população. E a gente está aqui hoje num ato, né, dos mais importantes da Comissão de Saúde, discutindo o que é a doença, a esclerose múltipla e o que pode ser feito. E surgiu aqui hoje uma luzinha no fim do túnel para que a gente possa trabalhar em cima dela e correr atrás dessa possibilidade. Eu passo a palavra ao deputado Oswaldo para suas considerações finais. Bom, primeiro, para deixar aqui bem claro, né, a todos aqui presentes, o deputado aqui que vos fala, ele não faz parte da Comissão de Saúde, e me sinto até honrado de estar ladeado de médicos, né? Médicos que entendem bem do assunto e que compartilharam conosco uma experiência muito positiva. A minha causa principal é a causa animal, né? A bandeira que eu defendo, e o meio ambiente. E eu acho que, pela sensibilidade de defender uma causa tão nobre, eu fui procurado, né, pela Aline para estar lutando juntamente com vocês. E pode ter certeza que esse deputado que vos fala, né, vai estar... Né, juntamente com a Aline, doutor Carlos, doutor Antônio, nós vamos estar fazendo de tudo, né, para levar as demandas, né, para o nosso governo e ver o que nós vamos conseguir de efetivo depois dessa audiência pública. Doutor Antônio Pereira, gostaria de agradecer, né, a presença, todo o seu conhecimento, acho que foi importante, sempre será importante a sua presença aqui, né, nesse debate. Agradeço a sua presença. A Aline Esteves, né, eu acho que é uma grande lutadora, uma pessoa aguerrida,
que está disposta realmente a trazer benefícios, a trazer todas as demandas pertinentes ao caso, e nós estamos aqui para escutar e vamos fazer os requerimentos necessários para que isso aconteça. A doutora Joseli, né, nossa promotora de justiça de saúde, que nos presenteou, né, com a notícia muito importante, que é a instalação do inquérito civil para a criação da rede assistencial de neurologia em Minas Gerais. Vamos cobrar. Eu acho que o nosso dever aqui, como deputado também, né, Carlos, é fazer a cobrança nesse sentido que isso aconteça. E é isso. Tá? Sinto-se abraçados por todos nós. O gabinete, meu gabinete, o gabinete também do Carlos, acho que do Wilson também, que esteve aqui presente conosco, também é um médico. Infelizmente, ele não pôde ir até o final. Eu acho que me somou muito positivamente. Sou um deputado estadual e sou de Belo Horizonte. Doutor Carlos aqui é da região de Montes Claros. Então, cada um atuando numa região específica, eu acho que nós teremos ganhos positivos. Então, aqui em Belo Horizonte, podem contar, né, com a minha ajuda. Eu acho que nós estamos aqui para somar e eu tenho certeza que vamos colher frutos em breve. Tá bom? Obrigado pela presença de todos. Muito obrigado, Oswaldo, pela proposta de mais uma vez discutirmos aí essa doença que atinge aí milhares de mineiros, milhares de brasileiros. Eu entendo que foi uma reunião muito importante, agradeço muito a presença do doutor Antônio, da nossa querida Aline, que faz esse trabalho fantástico, está sempre aí se integrando e se entregando totalmente aí para que a gente possa ter soluções para uma doença que ela não está pensando só nela, está pensando aí nas outras milhares de pessoas. É um profissional da área da saúde e foi até, durante algum tempo, impedida de exercer a sua nobre profissão de enfermagem, mas ela hoje tem essa missão de trazer tudo isso aqui para a gente. A presidência agradece a presença de todos. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, de uma maneira muito especial do deputado Oswaldo, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e reencerra os trabalhos. Muito obrigado.